Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma sessão do Poeta Terapia. Eu sou o Lázaro Ramon e na nossa sessão de hoje preparei uma belíssima viagem mental que vai te conduzir a um estado de relaxamento, de paz e calma. Procure um lugar confortável. Coloque os seus fones de ouvido e feche os olhos, para então se entregar a essa viagem. Apenas respire profundamente. Deixe que o som da música te envolva e acalme seus pensamentos. Ouça os sons do oceano. Deixe que o próprio som te convide e comece a transportar sua mente. Sinta como se essas ondas que estão soando ao fundo estivessem agora lavando seu corpo, dissolvendo todo o estresse, toda angústia, todo medo, toda tensão. Enquanto você percebe que repousar assim é muito bom, você tenta em vão resistir ao relaxamento que já está fluindo em você, de dentro para fora. E isso é muito saudável para o seu corpo e sua mente. Imagine que agora você encontrou um oásis onde você pode descansar completamente. Onde toda preocupação ou medo já se dissiparam. Traga aquele sentimento bom que você teve em um dia quando estava se preparando para uma viagem maravilhosa. Aquele sentimento de que algo muito bom ia acontecer na sua vida. Lembre-se daquela sensação de felicidade profunda que você experimentou em algum momento da sua vida. Talvez não seja uma memória clara. Talvez algo que você imaginou em um dia da sua infância, enquanto estava brincando no seu próprio mundo. Deixe a sua imaginação te conduzir, trazer as cenas das melhores lembranças que você deixa agora bem pertinho de você. Deixe aquela emoção tão agradável fluir do seu interior, tomar conta do seu corpo, que agora já está muito, muito mais relaxado. Aprofunde-se nesse oásis, nessa caixa das boas sensações, das boas memórias. E enquanto desce essa escada em direção a um local profundo da sua mente, pelo qual você cria e acessa qualquer realidade, enquanto eu conto de 10 a 1, 10, descendo mais profundamente,
9. A respiração lenta, suave, muito tranquila. Deixando-se levar nesse movimento para baixo. 7. Indo mais profundamente. 6. Relaxando cada parte do seu corpo de infinitas formas. E inúmeras vezes. 5. Indo cada vez mais fundo, mais e mais fundo. 4. O corpo leve, o coração leve e totalmente aquecido. Confortável. 3. 2. Estamos quase lá. 1. E nesse local profundo da sua mente, primeiramente está tudo branco e vazio. E aos poucos, os novos cenários vão se formando aos pouquinhos, vão surgindo as colinas verdejantes, a grama macia, o vento no seu rosto, o sol poente atrás dessas colinas, as nuvens macias no céu, douradas. Com o brilho do sol soprando aquele vento suave sobre as flores do campo. E você está totalmente internalizado, entregue a essa nova realidade que multiplica em você todas aquelas emoções positivas que estão agora externalizadas em cada detalhe dessa experiência que você está vivenciando. Cada detalhe do que você vive aqui é real para o seu corpo à medida em que você se entrega e se deixa fluir como uma criança que viaja no seu mundo interior, criando suas novas realidades com possibilidades infinitas de descobertas positivas e maravilhosas para o seu viver. Aqui, você vai andando nesse lindo e maravilhoso espaço, subindo as colinas. Você está quase no alto, e ao chegar ao alto, você vê o despenhadeiro de frente para o oceano. O oceano está à sua frente, aquela brisa fresca, úmida. No alto da colina, há uma cerejeira e suas pétalas estão voando ao vento. As pétalas envolvem o seu corpo, que magicamente fica cada vez mais leve, cada vez mais leve e mais leve. E é uma sensação tão agradável e maravilhosa essa leveza
e você começa a flutuar. Ao som da música que ecoa em sua consciência, você vai voando e dançando pelo ar. Junto de você, vários pássaros do oceano. As gaivotas estão voando ao seu lado. Você vai em direção à praia. E ali o oceano se abre à sua frente. Você voa bem baixinho, tocando na água do oceano. Indo em direção ao pôr do sol. Tudo que você tem agora é a própria liberdade diante de você e para você. Veja, os golfinhos estão saltando, tentando te acompanhar, nadando rapidamente. Saltando por cima das ondas. A canção que canta em sua alma se mistura às ondas do próprio oceano. As águas tomam diferentes formas, abrindo um caminho, um túnel por dentro do oceano. E você vai rapidamente, voando por dentro do oceano através desse túnel. Observando os recifes de corais, a vida marinha, todos os seres, os segredos que o oceano esconde. Em diferentes tempos, você vai saindo do oceano e entrando outra vez. Em alguns momentos, atravessando suas ondas, sentindo as ondas lavando sua alma, levando embora toda preocupação, toda ansiedade. O que quer que tenha no seu coração, deixe agora que as ondas possam levar, trazendo o alívio para a sua vida. Então você voa um pouco mais alto, acima do oceano. Você vai atravessando esse mar tão grande, além do oceano, a uma nova terra, um novo lugar, um sonho. Uma realidade que você quer criar em sua vida. Você já pode avistar. Terra à vista. Está chegando. Você vai cada vez mais rápido. O que tem no seu mundo novo? O que espera por você? Naquela nova terra. Além do oceano, os mistérios mais encantadores estão te aguardando. Quando você chega nesse novo local,
você se sente pronto, pronta para desfrutar de tudo que tem ali, para viver o novo, as novas possibilidades. Se permita sonhar, realizar, viver. E enquanto você aproveita, desfruta desse novo mundo, eu conto de 10 a 1. Ao final dessa contagem, eu irei me despedir. Caso você já esteja dormindo, poderá continuar o seu sono reparador e tranquilo durante toda a noite. Caso queira continuar a desfrutar desse espaço, a música de fundo continuará envolvendo você. E caso queira retornar, pode voltar comigo ao seu estado natural, ao final da contagem. De 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nesse momento, eu me despeço aqui. Eu desejo, do fundo do coração, que você fique em paz. Até a próxima.